Gente, na manhã de hoje foi localizada, foi às margens do rio Guaribas, uma pessoa após cair de uma ponte lá em Picos. Olha só essa história. As equipes do Corpo de Bombeiros e do SAMU realizaram o resgate da pessoa, né, da vítima, que apresentava sinais de embriaguez. Ele estava na ponte e caiu de cima da ponte. Sumiu, rapaz. E aí foi preciso o trabalho de resgate, ir atrás e descobrir que talvez a embriaguez, né, tenha sido a responsável por essa queda. Mas olha que boa notícia, o homem está vivo. As informações direto de Picos, aqui no Jornal do Piauí. Por volta das 7h20 da manhã, o Corpo de Bombeiros de Picos foi acionado via Copom para fazer o resgate de um homem que caiu da ponte próximo à passarela da BR-316. Segundo informações de populares, a vítima estava sentada nessa mureta quando se desequilibrou e caiu a uma altura de aproximadamente 5 metros. O fato teria ocorrido na noite de quarta-feira, mas o homem só foi resgatado hoje pela manhã. O pessoal estava explicando que ele estava sentado, né? E aí deve ter cochilado, deve ter caído lá embaixo na ponte, ele estava alcoolizado. E um rapaz passando, aí sentiu aquele cabo gemendo lá embaixo. Aí acionaram logo o pessoal e imediatamente o pessoal chegaram. Corpo de Bombeiros, SAMU, a polícia também deu suporte. Prontamente, né, a guarnição composta pela chefe, que era a Cabo Nayara, e mais 4 soldados foram para o local. Tentou o primeiro acesso, não conseguiu, porque o local estava de difícil acesso mesmo. Então a gente procurou outro local, conseguimos fazer o corte da vegetação com os nossos materiais e ter acesso ao local, né? De acordo com o Tenente Medeiros, comandante do subgrupamento de bombeiros militares do município, no momento do resgate, a vítima apresentava sinais de embriaguez e estava consciente. Conforme a guarnição falou, estava visivelmente alcoolizada. Mas estava consciente, orientada, referindo muita dor na região lombar. Prontamente a guarnição, utilizando prancha rígida e os equipamentos de resgate, fizeram a imobilização da vítima, né, com os cuidados necessários, porque ela estava referindo muita dor. Colocação do colar cervical também, né, para evitar lesões secundárias. Após o resgate, o homem foi encaminhado pelo SAMU para a unidade de pronto atendimento de Picos. Ainda não se sabe sobre o atual estado de saúde da vítima ou sua identidade. Aí, sorte, foi encontrado com vida. A queda poderia tê-lo matado. Se tivesse o leito do rio, como estava dizendo aqui o Edvan Visgueira, né, e o Mardão de Valcalcer, tivesse cheio, tinha levado ele rio abaixo. Então, realmente, muito cuidado. Gente, prudência, tá? Consumo de bebida alcoólica com prudência, cuidados excessivos precisam se ter em situações como essa. Sorte a desse senhor e boa recuperação para ele agora.